Olá, amigos do Face, amigos de Campo Grande, principalmente a categoria do mototáxi. Nós estamos aqui, ó, diretamente da BR-163, fazendo esse movimento aqui para apoiar os caminhoneiros. Beleza? Então nós estamos aqui, olha lá, ó. O pessoal tá aí, ó. Os mototáxis estão aqui junto com os caminhoneiros. Todo mundo parado aqui no posto Caravaggio. O mototáxi de Campo Grande paralisou hoje também o seu serviço para dar esse apoio a todos os caminhoneiros que fazem o Brasil andar, né? Essa que é a verdade. Olha lá, pessoal, lá. É isso aí, galera. Salve de palmas. Nós estamos aqui com o caminhoneiro aqui, ó. Ele vai dar só uma palavrinha. Qual é o motivo dessa paralisação? Não é mobilização mais, é paralisação. A paralisação aqui é para diminuir o preço do combustível, que está abusivo, e não se torna uma paralisação de caminhoneiro. Aqui é para o Brasil, em um modo geral, porque não é só o caminhoneiro que está sofrendo com isso, o Brasil, em modo geral, está sofrendo. Então hoje, pessoal, essa paralisação é para os impostos, é para o pedágio, é para o combustível, é para tudo. Beleza, pessoal? Um abraço aí a todos vocês aí, ó. Valeu!